Teorema! Não vá embora, fica um pouco mais. Ninguém sabe fazer o que você me faz. É exagero e pode até não ser o que você consegue. Ninguém sabe fazer. Parece energia, mas é só distorção. E não sabemos se isso é problema. Preste atenção. Não dê conselhos, não peça permissão. É só você que deve decidir o que fazer pra tentar ser feliz. Parece energia, mas é só distorção. E não sabemos se isso é problema. Você consegue, ninguém sabe fazer. Parece um tempo.